Olá, tudo bem? Voltamos com mais um vídeo pra você, direto meu, do seu, do nosso canal Bonsai Verde. Banzai! Quem tem o prazer de estar aqui ao vivo e a cores? E o professor Paulo Bonsai, ao seu dispor, o filho da eterna Dona Irene, onde quer que você esteja, que o Papai do Céu te abençoe poderosamente. Coraçãozão, olha ele lá, coraçãozão para você, muita paz, muita luz, muita vida, muita prosperidade, que o Papai do Céu te abençoe, você, seu lar, sua família, hoje e sempre, abençoe principalmente as suas mãos para você plantar essas belezuras e elas se transformarem, encher o seu lar de vida, de paz, de saúde, de alegria, de beleza, por que não, não é mesmo? Mãos de ouro, dedinhos verdes, dedinhos de ouro, não é mesmo? Eu louvo a Deus, em primeiro lugar, pela minha vida. Louvo a Deus pela vida da minha mãe, que não está mais presente entre nós, mas que me deu vida, que me deixou amor, alegria, prazer em cultivar essas maravilhas do nosso Deus. Louvo a Deus pela sua vida que está aí do outro lado, nos contemplando. Muito obrigado mesmo de coração. Gratidão a milhão a Deus pela sua vida, minha querida, meu querido. Você que nos vê pela primeira vez, ó, brigadão. Fique conosco, se inscreva e não nos abandone nunca mais. Não nos achou por um acaso, foi obra do divino, tá bom? A você que está conosco desde o primeiro vídeo, com os 1.000, 2.000, 3.000, 50.000, 100.000, 200.000, muito obrigado. E agora eu conto com você, novinho que chegou agora, e você que já acompanha a gente desde o começo, ó. Rumo aos 500.000. Divulgue, compartilhe. Pega o link aí do vídeo, manda para todo mundo, põe nas suas redes sociais. Tudo bem? Posso contar com você? Muito obrigado, ó. Vamos lá, então. Essas criancinhas lindas, essas duas menininhas, esses dois menininhos aqui, tá? Sedum lineare variegatum. Sedum lineare variegatum. Nome popular somente Sedum variegata. Sedum variegata, tá? Lembrando que Sedum, tem um monte de Sedum, ou Sedum, como queira, né? Mais certo é Sedum. Não tem acento nem no E nem no U. Sedum ou Sedum. Então, fica aí, tá? Essa espécie tem muitas plantas. Uma mais linda que a outra. Nós já apresentamos vários vídeos. Se você entrar aí no canal e escrever Sedum ou Sedum, como queira, você vai ver o tanto que tem. E agora conseguimos mais essa coisinha linda aqui, tá? Dá só uma olhada, olha. Olha aqui, cuti-cuti. Já tirei uma foto dela ampliada, tá? E eu vou, quando for editar o vídeo, eu vou colocar e você vai ter uma visão dela mesmo. Olha aqui, era só uma moitinha num vidro, ó, tá? Furado para escoar, tá? Ó, tá lá furado. Paulo, você furou vidro? Sim. Nós já temos uma linha aí no canal só sobre vidros. Se eu fosse você, eu assistia todos os vídeos, tá? Como que eu estou serrando, como que eu estou furando, como que eu estou plantando. Uma maravilha. Ou seja, reciclamos todos os plásticos que tinha direito, agora estamos reciclando os vidros, tá? Não deixo perder um. Hoje mesmo fui no açougue, quando voltei, vi uma garrafona linda de uísque lá, não pensei duas vezes. Catei ela, quer ver? Olha que linda. Aqui. Catei ela, em breve estaremos cortando ela e fazendo essas belezuras aqui, ó. Ó. Essa aqui já foi uma garrafa de uísque, olha aqui hoje que espetáculo. Paulo, que linda então, já tem vídeo mostrando ela, como que eu fiz e tudo mais. E você tá aí, ó, tá vendo? Tem vídeo aos montes no canal e você tá aí marcando toca, como diz meus alunos, né? Olhe,
tá? E recicle também, não jogue nada fora, tá bom? Então vamos lá então falar dessa menina linda aqui. A origem dela, o habitat primeiro dela, Ásia Oriental, lá onde temos nossos amiguinhos assim, com o zoinho puxadinho garantido, né? Aquela região toda lá. O nome do gênero vem da planta latina cedeu. Qual a origem de sedum ou sedum? Vem de cedeu, que significa sentar-se, em referência ao hábito geral de crescimento de muitos sedums. Eles sentam e se espalham sobre a rocha, tá? Então, sedum vem de cedeu, isso aqui ó, de sentar. Ou seja, a planta senta, se agasalha, fica ali, né? E aí começa a nascer, a espalhar. Nada assim, assim, ó. Aqui foi plantada uma moitinha. Agora já tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aqui no meio, se você olhar bem, olha lá. Tem mais umas quatro, cinco ali. Em breve aqui então ficará tudo cheio. Aqui a mesma coisa, olha. Foi duas moitinhas plantadas. Olha agora. Ó. Tá? Vidro. Aqui, ó. Não sei se você consegue ver lá, ó. Esse clarinho, as raízes já estão aqui. Então, o vidro é legal que a gente acompanha o desenvolvimento, o crescimento da planta. Pode tomar chuva à vontade, pode regar à vontade, porque a água será escoada. Não é porque é vidro, né? Não. Tá furado, tá? Com pedrinhas aqui no fundo e escoamento normal. Paulinho, essa faquinha. Ó, você de novo. Né? Já tem um vídeo no canal ensinando como que utiliza as faquinhas para você identificar as suas plantas, né? Você tem aí três filhos, pergunta qual o nome dos seus filhos? Ah, Joaquim, João, você fala na ponta da língua, né? As plantas a mesma coisa, quando alguém perguntar qual o nome dessa? Você fala, ó, é esse aqui. Você sabe ler? Não. Aí você lê, mas a pessoa vai saber ler, graças a Deus. Aí ela nem pergunta o nome. Então, e é bom para você também saber. Tá? Então, assiste o vídeo aí, começa a fazer isso aqui, ó, maravilha. Escreve com lápis e fica o resto da vida. Pode fazer que essa aqui eu assino embaixo. Um monte de outras aí que até eu falei, não deu certo. Mas esse aqui, olha, supimpa, ok? As folhas da variegatum são verdes claras com uma borda branca cremosa. Ó, então, as folhas são verde clara com uma borda branca cremosa, porque ela é bem suave, e aí ela praticamente assim, é como se pegasse a folhinha verde inteira e passasse só um lapisinho, assim, uma canetinha, só na beiradinha, coisa mínima. E depois esse branquinho, ele vai adentrando ao verde. Então por isso que fala um branco cremoso, tá bom? Ela normalmente cresce de 4 a 6 centímetros de altura, só isso aqui mesmo, tá? Mas se espalha por hastes eretas de até 12 centímetros. Então, para as laterais, ela cresce abundantemente e rápido, tá? Isso aqui tem menos de um mês. Isso aqui já está enchendo o vidro aqui, ó. Olha o tanto que encheu. Mais um mês aqui, a gente não vai ver o substrato mais. É assim, supimpa o negócio. Suas flores são amarelas e florescem no final da primavera até o início do verão. Pequenininhas, delicadinhas, porque a planta mãe já é, né? Não poderia dar uma flor desse tamanho. Mas é assim, coisinhas mínimas, sem valor comercial, sem valor ornamental, porque o bonito dela é isso aqui. Mas ela floresce também, tá bom? Quando mesmo? Final da primavera até o início do verão. Quando as minhas derem, fotografarei, vou fazer o vídeo e depois compartilhar com vocês. Fica tranquilo. Essa menina aqui é excelente para cobertura de solo como forração. Você plantou uma flor maior, e aí a flor maior tem a copa, tal, tal, tal. E aí todo mundo olha lá embaixo, aquele monte de substrato. Então aí você planta essa menina aqui lá, porque ela faz uma cobertura, uma forração rapidinho, além de ser toda linda, toda, né, charmosa, pequenininha, delicadinha, tá bom? Então excelente em cobertura do solo como forração.
frentes de fronteira ou jardim de pedra, tá? Então, aquele jardim de pedra para você fazer divisões, plantar em volta da própria pedra, a pedra tá lá, né, para dar um tchan no teu jardim aí no que você fez. Aí planta isso aqui em volta da pedra, a impressão que você tinha ela, e aí colocou a pedra em cima, porque ela vai nascendo, fica coisa linda, tá? Então dá para usar ela em vários ambientes, vários locais. Local em áreas onde tanto a folhagem quanto as flores podem ser apreciadas. Então você planta porque elas ficarão mais altas, todo mundo vai olhar, mas quando olhar embaixo também vai ver aquela forração, vai falar, mas é de verdade? Parece sintético? Não, é de verdade, porque fica assim uma coisinha de encher os olhos, tá bom? Elas podem ser usadas em vasos suspensos ou como plantas em vasos junto com outras suculentas, tá? Então você pode plantar para ficar pendurado, porque ela vai começar a encher aqui e vai começar a ficar aqui na beirada também. Então ela fica um pouco pendente, porque lembra que eu falei? As hastes vai de até 12 centímetros. A hora que começar é bom, né? A hora que encher aqui, as hastes vão continuar crescendo. Obviamente vão ficar todas penduradinhas aqui. Futuramente dividiremos aí com vocês, tá? Ela é facilmente cultivada em solos ou em vasos bem drenados e em pleno sol ou meia sombra. Aqui as minhas ficam tomando sol até a hora do almoço, 1h30, 2 horas. Regiões muito quentes, nada de sol pleno, só sombra. Região sul-sudeste, sombra e meia sombra. Aí você vai controlando, aí veja o que ela se dá melhor, onde ela fica mais bonita, tá bom? Cuidado, plantas, nem todas as plantas crescidas é porque ela tá bem, ela tá estiolada. O normal dessa aqui é isso aqui, ó. Por isso que eu já falei, é de 4 a 6 centímetros de altura. Passou disso, ela já tá procurando claridade, não tá bom o ambiente que ela está, tá bom? Eles podem, já foi e tal. Tolera alguma sombra clara. Tolera alguma sombra clara. Paulo, mas você falou que no Nordeste só sombra, porque lá o calor é tremendo, então a sombra, com claridade, o calor que vem na sombra é o suficiente para manter ela, tá bom? Vai bem em solos arenosos. Não, aqui. As variedades rasteiras devem ser podadas após a floração, com finalidades de mantê-las em forma. Então, assim que ela der flor, você vem e corta a haste da flor, que vai ser pequenininha, e aquela pontinha que deu a flor. Quando você cortou aquela pontinha, você vai manter ela compacta, todas niveladas na mesma altura. E a partir do momento que você cortou um brotinho ali, obviamente virá 2 ou 3. Então, cada vez que você poda, sua planta fica mais bonita ainda. Dá dor no coração pegar lá a tesourinha, uma faquinha aí, né? Mas é para o bem dela, para a beleza dela, tá? Para rejuvenescimento dela. Então é assim, é maravilhoso. Pratique as podas aqui, tá? Lembra que as podas têm época certa de fazer. Tem o vídeo explicando sobre as luvas. Se eu fosse você, eu praticava, viu? Porque funciona mesmo. Não é conversa de avó, de bisavó, não. É coisa cientificamente provada. Assiste o vídeo que já tem aí no canal sobre as luvas. Quando podar, quando replantar, quando germinar a semente e tudo mais. É maravilhoso, funciona direitinho. Ela necessita, aliás, vai bem em solos arenosos a pedregosos, tá? De fertilidade moderada a baixa. 3 partes de terra vegetal, 1 parte de areia. 3 de terra, 1 de areia. Então ela não é enjoada para aquele solo riquíssimo, ela vai de solo moderado a baixa fertilidade, tá? Então, não precisa encher a terra de tantos fertilizantes aí. Coisa mínima, a bichinha já vai bem. Não é enjoadinha não, tá bom? A multiplicação se dá por divisão de hastes ou touceiras. Pega os galhozinhos. Olha, tá vendo? Tirou uma partinha dessa aqui. Já pode colocar no substrato que ela já continua o ciclo dela normal. Ou então, quando você for transplantar, for replantar,
pega assim as moitinhas e divide as touceiras, tá? Porque ela é cheia de raizinhas, aí você vai dividindo, já planta com raizinha, que ela nem sente, já continua o ciclo normal dela, uma belezura. Rega somente uma vez por semana, dependendo da sua região, duas, se for muito quente, né? Temperada, uma vez por semana, o ideal. Sem problemas graves de insetos ou doenças. Ela é bem resistente. Só tome cuidado com lesmas e caracóis. Um caracolzinho aqui é o suficiente para liquidar isso aqui numa noite. Aí no outro dia você pensa que alguém foi lá e podou, né? Mas a bichinha comeu tudo, porque ela é bem molinha, é tudo que ela, a lesma, o caracol gosta. Então cuidado. Outros insetos não, mas fique esperto quanto lesmas e caracóis. Fora isso, a imunidade dela é bem potente mesmo para outras pragas, ok? Sedum lineare variegatum, ou Sedum variegata, como queira, ok? Próximo vídeo, especial para você, porque você é especial. Assista-o todinho, ok? Divulgue, compartilhe e nunca esqueça, começou o vídeo, já deixa aí o seu joinha, que faz toda a diferença para nós que produzimos os vídeos, ok? Beijão, que Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!